Aqui é a entrada do Forte São Mateus. Aqui nós temos essa sala que era a antiga cozinha do Forte São Mateus, onde nós temos o nosso livro de assinaturas. São fotos antigas, né? Fotos do Rony Teixeira, que retrata o Forte São Mateus antes da sua restauração, em 1957. Aqui nós temos a sala do Capitão Mor. O primeiro Capitão Mor de Cabo Frio foi o Estevão Gomes. Aqui nós estamos ocupando, que é a nossa sala, né? Que nós temos um acervo de fotos muito importante. A gente fez uma, né, compôs essa sala com arte popular. Tem essa canoa, Tamangara Tupinambá. Tem uma foto dos pataxós que tiveram aqui, amigos nossos do sul da Bahia. Nós temos esse banner. Nós temos esse banner que retrata a Fazenda Campos Novos, que é um marco importante da arquitetura colonial de Cabo Frio. E temos esses dois painéis, que basicamente são fotos do Romulo Teixeira, com exceção dessas fotos aqui, que são fotos do Augusto Malta, quando aqui esteve em 1915, retratando o tricentenário de Cabo Frio. Então essa foto e essa foto, você pode observar que tem a ponte de ferro, que caminha em 1920. Então é isso aí, nós temos as janelas, que, né, que tem esse visual dele aqui no Parque São Mateus. E a gente agora vai adentrar o salão 9, né? Que é o salão onde era o quartel dos soldados. Aqui é onde era o antigo quartel, onde os soldados ficavam. Essa é a maior sala que a gente tem. A gente compõe esse acervo de arte popular. Fotos do Volney Teixeira também, retratando o Forte São Mateus antes da sua restauração. Essa é a foto mais significativa, que mostra como era o forte, né, em ruínas antes da sua restauração em 1957. E nós temos aqui uma parte do acervo de Celinho, do nosso amigo Célio Ramos, que a Secretaria de Cultura adquiriu por volta de 2003. Lá no fundo nós temos um banner. Esse banner é muito interessante. Ele retrata Cabo Frio, como Cabo Frio deu origem a 44 municípios. Então mostra a grandiosidade de Cabo Frio, era praticamente a metade do estado do Rio de Janeiro. Esse banner é muito importante, todo mundo gosta, né, quando a gente conta essa história. Retrata de forma gráfica, né? Então é isso. E ali nós temos a guarita, que é o nosso símbolo, né? O símbolo do Forte São Mateus é a guarita. É isso aí, meu amigo. Muito obrigado. Hoje eu tive aqui com você uma aula de cultura e de história cabo-friense. Como sempre, a gente está sempre atento, esperando os visitantes. E é um prazer que a gente recebe você aqui também, como todos. Muito obrigado, amigo.